Ala. Eu vou amar a mala. Amala? A mala. Pra ir pra onde? Pra praia. Ali. Vai. Eu já entendi, tava ali no cachorro quente. O cachorro quente. Vamos lá. Eu. Alô, não. Praia. Pra. Pra. Já. Pra. Oi, falou bolinho. Tá bom. Hoje eu devo comer essa roupa. Se tu tivesse aqui, Senhor, o meu irmão não teria morrido. Hoje eu devo pra praia. Pra praia. Praia. Vamos lá. O novo shopping de Olinda. Neném, fala. Isso de Olinda. Fala, cheguei na praia. Cheguei na praia. Vamos lá? Vamos lá. A praia, né? Eita, Dodó, chegou. Vamos lá. Vamos lá, papai. Pode ficar aqui dentro, eu não podia fazer um vídeo. Vai, a mamãe tá olhando, vai. Tá daí, né?